Tem um bebedouro feito esse e o mesmo está apresentando esse barulho no momento do acionamento, você deve substituir a válvula solenoide. Ela trabalha forçada, pois a pressão deve ser baixa nesse local. Então, nesse caso, não tem jeito, devemos substituir a solenoide, abrir todos os registros do bebedouro e deixar a água fluir suavemente. Ficou com dúvida? Deixe aqui nos comentários.